Vamos falar sobre aspiradores. Temos uma gama muito completa de aspiradores, portanto para obra, seja para uso doméstico, seja para uso industrial. Temos aqui um produto novo que nos acabou de chegar, que é um aspirador de 3 motores para sólidos e líquidos, portanto pequenas águas que possam aparecer em casa para poder aspirar. Este aspirador faz essa aspiração, super fácil de utilizar, vem com todos os acessórios, tanto para aspiração de pó e água. Tem um depósito de 60 litros, portanto são bastante volumosos, portanto para aspirar todos os resíduos, e continua a estar disponível em todas as nossas lojas, loja online. Consulte-nos, venha visitar-nos, que temos todo este material disponível para alugar.